A conta não vai não. Que é o centro de Fortaleza, que é a rua Pedro Pereira, com 24 de maio. Nós temos ali um buraquinho engraçado, aquele buraco. Amigo, tem buraquinho ali, tá quanto tempo aqui? Tá só com 6 meses. 6 meses? Bora aqui pra ver? Que coisa impressionante, um buraquinho aqui, no centro de Fortaleza, né? Tá aqui, ó. Que vergonha, hein, prefeito? Prefeito, que diabo é isso, prefeito? Será que isso é o centro de Fortaleza mesmo, hein? Rapaz, isso é uma vergonha, como é que pode? O cara disse que tá com 6 meses. Como é que um negócio desse? Meu Deus do céu, rua Pedro Pereira, aqui no centro de Fortaleza. Quanto tempo tem esse buraco aqui? Quanto tempo? 6 meses, tá aniversariando, né? Que coisa, hein? Rapaz, eu não sei não, viu? Rapaz, eu vou continuar perguntando. Prefeito, o que diabo é isso? No centro de Fortaleza.